Olá, operadores. Aqui quem fala é André Moraes, da equipe Trade ao Vivo. Quero falar com vocês hoje sobre a Aracruz, a ARCZ6, ok? Hoje é dia 28 de outubro de 2009, segundo o site da UOL, às 9h06 da manhã, segundo o site horariodebrasilia.org, também quarta-feira, 28 de outubro, 9h06 da manhã. Vamos voltar para o nosso gráfico. Ontem a gente iniciou uma venda em ARCZ6. Ela vivia um momento onde encontrava suporte nessa linha aqui de 369 e resistência aqui perto dos 4,415, tá? Então ela não via trabalhando em tendência, em sim em acumulação, consolidação. E ontem ela rompeu essa acumulação para baixo, essa consolidação para baixo. Perceba que nosso indicador de direção já previa isso há algum tempo, já está cruzado para baixo há algum tempo. Nosso indicador de força também mostrando aumento de força vendedora já há algum tempo. A nossa linha do indicador abaixo da linha 214, que é essa linha vermelha, ela rompeu 369 e a gente fez a venda em 368, com o primeiro alvo em 3,35, onde temos esse fundo aqui no gráfico diário, 3,35, e um segundo alvo nesse próximo fundo aqui, ou seja, em 2,81. Bom, venda 368, aonde que foi nosso stop? Nosso stop é simples, foi um centavo acima desse topo. Então, o stop três e 82, ok? Vamos voltar para o gráfico diário. A gente está, o mercado está caindo. A gente não espera ganhar só com trades comprados, a gente tem que aproveitar oportunidades vendidas também. O período, esse período agora para o setor está bem ruim, não só a Aracruz, como todas do setor de madeira, papel e celulose estão caindo. Então vamos tentar aproveitar essa venda, ganhar vendido, que é sempre muito gostoso e diferente. Em breve volto com a segunda parte do nosso vídeo. Espero que tenham gostado. Um abraço e até a segunda parte. Olá, operadores. Aqui quem fala é André Moraes, da equipe Trade ao Vivo. Vamos para a segunda parte do nosso vídeo vendido em Aracruz. O que que a gente combinou ontem? Na verdade, a gente mostrou, né, enquanto ela estava em 3,60, que a gente tinha feito uma venda em 3,68. Falamos também que o nosso primeiro alvo era 3,35 e o nosso segundo alvo 2,81. Achamos também que isso aqui seria alguma coisa para um prazo de uma semana, 15 dias, talvez, né? E acabou que o primeiro alvo já foi atingido ontem mesmo. Hoje é quinta-feira, 29 de outubro, segundo o site da UOL, 8h58 da manhã, com a triste notícia que o Flamengo perdeu ontem. Segundo o site horariodebrasilia.org, 8h57 da manhã, 29 de outubro, quinta-feira. Vamos voltar para o nosso gráfico. André, por que você pensou em venda aqui? Bom, primeiro, porque toda vez que o mercado está em tendência de baixa, eu penso em ganhar dinheiro vendido. Aqui o mercado em consolidação, fácil de perceber, linhas bem definidas de suporte e resistência. Quando rompeu essa resistência, voltou no mesmo dia, quer dizer, não teve o fechamento acima dessa linha, ainda deixou uma estrela cadente, que nesse ponto do gráfico é pouco representativo, porque aí a gente não pode dizer que é um topo, está vivendo uma consolidação. De qualquer forma, o mercado voltou depois disso, testou o fundo, testou o topo. E a gente falou exatamente quando rompesse o 369 da possibilidade de venda. O que que me fez acreditar nessa operação? Primeiro, meu indicador de direção, que é um indicador chamado MIMALEC, exclusivo desse software que eu estou utilizando, Ficobi Analyzer, me mostrava que já era possível essa queda. A minha linha de direção cruzou para baixo, ou seja, a MIMA 8, que é essa MIMA vermelha, cruzou para baixo a MIMA 17, que é essa MIMA roxa, ok? Fora isso, olha aqui o que o meu indicador de força fazia. Mesmo com o preço consolidando, meu indicador de força caindo, me mostrando realmente a possibilidade desse rompimento. Quando vamos encerrar a operação? Ok. A gente já pode limitar o ganho que a gente vai ter aqui, mas não vamos sair da operação ainda. Isso aqui rompeu esse primeiro alvo. Ainda tem chance, boas chances de chegar nesse 2,81. Apesar de que o meu software, o Ficube, ele acha ainda que tem um suporte em 3,12. Ok.
Então vamos prestar atenção também nos 3 e 12. Para a gente garantir o nosso lucro na operação, vamos tentar nos 15 minutos encontrar um bom stop. Percebo que a máxima desse topo pode já ser definida como stop. Então, para que não haja nenhum problema, fica definido então que o nosso stop passa a ser agora na operação 3,35. Então, stop, vamos definir aqui. Stop 3,36. De tal forma que, mesmo sem encerrar a operação, ou seja, com a possibilidade de um ganho muito maior, a gente já consegue, do ponto de venda ao ponto de stop, garantir um ganho de 8,40%. Bom para 2 dias, né? Venda na terça, encerrar na quinta, estopado com um ganho de 8,40%, com o mercado caindo, enquanto tem um monte de gente chorando, a gente ganhando 8,40%, é sempre muito bom. Ok? Bom, da agora para frente, a coisa é com vocês. Eu vou encerrar por aqui. Se alguém falar que não acredita em análise técnica, fique à vontade para mostrar esse vídeo. Um abraço e até o próximo.